E galera, vamos fazer uma pescaria hoje na vara de bambu, ó. Isca aqui, a famosa tartaruguinha, leiteirinha. Vou começar aqui agora. Pegada aqui. Aí. Chão, pacu ferrugem. Não, viu, Telespires? Ilha do Elias quebra-queixo. Ahá, moleque. Só no cantinho. Ah, moleque. Aí, ferrujão. Olha aí, tem mais batendo aí, ó. Ó. Galera, pescando no leiteirinho, tartaruguinha. Vai, Tô. Essa valeu, Elis. Ah,
Vara de bambu. Au, au, molecada. Aí, uma tchanzinha aí, ó.